Eloy, hoje tá bonito, hein? Cheio de pneu aí. Daí? Bom dia, Vilmar, tudo bem? Tudo bem. É, pô, YouTube? YouTube. YouTube, então é o seguinte, para iniciar o vídeo ali, já vou falar o que significa uma Kombi com 3 borracheiros. Uma Kombi com 3 borracheiros? Descendo uma ladeira e pegando fogo. Eu posso pensar? Não, pode responder agora, você sabe? Não sei. Significa um desperdício, porque a Kombi cabe 8 borracheiros. Esse é o Eloy. Siga Pneus. Tchau. Valeu. Fechou. Vamos. É o quê? Eu não quero que o meu pneu dê trabalho, eu vou passar vaselina. A roda não tá tão ruim igual.
Magrão Júnior botando o step aí. Esse magrão é fodido, viu? É uma lindeza pura. Carrão do magrão, tá arrumadinho. Pra quem não conhece, esse é o Gordinho Júnior. Olha aí que bonitinho que ele é, ó. Já perdeu a válvula, né? No mínimo. No mínimo perdeu a válvula. É um sacramento mesmo, viu? Montando 4 novo aqui. E mexendo com as outras pneuseiras aí. Ainda falta um para desmontar.